Nesta quarta, o auditório do Senai aqui de Lauro de Freitas foi palco para a segunda edição do Café com Negócios, promovido pela CELF em parceria com a CDL e demais associações de bairro do município. Na ocasião, o secretário de Trânsito e Transporte, Capitão Alinto, falou sobre a mobilidade de Lauro de Freitas. A CETOP, através de ações articuladas com outras secretarias, tem buscado alcançar as suas metas, os seus objetivos, dando maior segurança e fluidez no trânsito de pessoas e cargas no município, com características bastante peculiares da região metropolitana de Salvador. A mobilidade não é só no município, em todos os lugares a mobilidade é muito sensível. Mas a gente tem trabalhado muito, desde as nossas duas primeiras gestões, que a gente criou novas vias, a gente conseguiu trazer o metrô, porque nós batalhamos lá atrás, temos também a via metropolitana, além das vias que nós construímos aqui no município, né? A ligação Vida Nova Areia Branca, Cagi Jambeiro, Avenida 2 de Julho e tantas outras. Mas mais do que isso, nós agora estamos buscando não só ampliar para ter um novo sistema metropolitano e um sistema municipal de transporte, mas também tem a possibilidade de ter o aeromóvel, dentre outras atividades que estamos desenvolvendo. Para o presidente da ACELF, Coriolano Oliveira, a iniciativa é fundamental para o desenvolvimento do município, uma vez que é criado um espaço de diálogo entre a população, os empresários e o poder público. Uma das prioridades nesse encontro é a gente falar sobre mobilidade urbana devido à complexidade do assunto na cidade. Não é só falar de passarela, é um plano maior, é subir na cidade, olhar a cidade num todo, a mobilidade de uma maneira integral, sistematizada e se discutir na cidade. É apresentar um plano, não medidas nem ações isoladas. O que é que a cidade pretende, que plano tem para os próximos 5 anos ser desenvolvido e aonde tem recurso e de que maneira esse dinheiro vai chegar na cidade e a forma como vão ser implantadas as ações. Esse é o objetivo do Café com Negócios hoje, junto com os parceiros. É um momento muito feliz do CDL, Associação Comercial e toda o nossos munícipes, né, estão unidos nesse propósito, né, de reivindicação, está sendo atendido em todos os aspectos.